último sábado, na cidade de Bacabal, ocorreu a quarta corrida das Chitaras, um evento que se consolidou como um dos mais importantes para a valorização do esporte feminino na região. Organizada pela empresária Adriana Guimarães, a corrida reuniu cerca de 1.500 mulheres, destacando-se como um marco para a promoção da saúde e bem-estar entre as participantes. A corrida, que atraiu atletas de várias cidades, teve um percurso que desafiou as corredoras e superaram seus limites, mas também proporcionou momentos de integração e celebração. Desde amadoras até corredoras experientes, todas encontraram na corrida das Chitaras um espaço para demonstrar força, resiliência e companheirismo. É isso aí, a gente corre para isso, né? Para conquistar o primeiro lugar, como não dá, a gente faz o que pode. A gente vem de Codó com todo prazer, prestigiar esse evento, lindo evento, e a Adenga está de parabéns em convidá-los a gente lá de Codó e vir participar dessa animada festa. Participar, né? Meu segundo ano aqui nas Chitaras. Esse ano está com excelência. Muito obrigado, Adenga, por proporcionar essa grande corrida a todas as mulheres. É a primeira vez. E tá assim, ó, tá de parabéns, eu tiro o chapéu. Perfeito. Deu para se destacar, né? Deu uma moça. Tomara que tenha feito um tempinho mais ou menos, né? Mas vai dar certo. E obrigado pelo hospital de vocês. A recepção, muito bom. O secretário de esportes do município, Sérgio Murilo, também marcou presença no evento. Parabenizar porque, de certa forma, a gente acompanhou desde o início, a quarta edição. Talvez esse evento seja o maior evento de corrida do Nordeste para o público feminino. Então não é pouca coisa, é um grande evento com uma grande estrutura. E parabenizar, sem dúvida, esse casal maravilhoso que vem sonhando isso há muito tempo. E não sonhando, realizando, né? Hoje as atenções estão todas para a cidade de Bacabal, com um evento de mais de 1.500 mulheres aqui hoje na Avenida João Alberto. Denga Guimarães, a idealizadora do evento, não escondeu sua alegria com o sucesso da quarta edição da corrida. É muito importante organizar esse tipo de evento que motiva, que incentiva as nossas mulheres. Aqui a gente vê que a corrida das Chitaras é a corrida das classes. Aqui nós temos diferentes classes sociais reunidas. E a corrida das Chitaras não é só uma corrida, mas é também uma corrida de empoderamento feminino, de inclusão social e de assistencialismo da mulher. A quarta corrida das Chitaras encerrou-se com uma cerimônia de premiação, onde as vencedoras foram agraciadas com medalhas e troféus. Contudo, mais do que os prêmios, o evento deixou uma marca de união e empoderamento entre as participantes, reforçando a importância do esporte como ferramenta de transformação social.